Por volta das 5 horas da manhã do dia 14 de setembro, as Forças Armadas da Ucrânia fizeram uma ofensiva para atacar ativos navais russos localizados na região do Mar Negro, especificamente no porto de Sevastopol. O navio patrulha da frota russa do Mar Negro Sergei Kotov foi um dos principais alvos de lanchas não tripuladas com ogivas explosivas. O ataque foi repelido e os 5 barcos não tripulados ucranianos foram destruídos pelas armas a bordo do navio russo. Só que isso foi declarado pelo Ministério da Defesa russa, segundo a agência de notícias estatal TASS. Isto ocorreu depois que a Ucrânia lançou uma importante ofensiva aérea com o uso de 10 mísseis de cruzeiro contra o estaleiro em Sevastopol durante a noite de 13 de setembro. 7 foram interceptados por sistemas de defesa aérea russas. Além disso, Kiev também usou 3 barcos não tripulados contra um destacamento de navios da frota do Mar Negro. No entanto, a história pode ser outra, segundo o que está sendo contado pela inteligência da Ucrânia. É relatado que os navios patrulhas Vasily Bykov e Sergei Kotov, destinados a realizar serviço de patrulha no Mar Negro, foram atacados. Segundo o representante da inteligência militar ucraniana, Andriy Yuzov, uma hélice foi danificada do lado esquerdo do navio Sergei Kotov e um buraco de ao menos 50 por 100 centímetros foi formado. Como resultado do grave ataque a um navio patrulha da Marinha Russa, isso significa que o navio agora estará em reparos por um longo período de tempo e não participará mais das ações estratégicas da Rússia contra a Ucrânia. Isso foi reportado pelo porta-voz da inteligência militar ucraniana. Pelos cálculos sobre o tempo da guerra que Zelensky realizou semanas atrás, tudo indica que o navio atingido chegou ao fim neste atual conflito. Isso porque o presidente ucraniano afirmou repetidas vezes que a guerra terminará até o final do ano com a vitória da Ucrânia. Trata-se de uma das principais embarcações russas projetadas pela empresa de design de navios JSC Severnoy Design Bureau. As embarcações destinam-se principalmente a tarefas como patrulha, monitoramento e proteção na zona econômica exclusiva e nas águas territoriais da Rússia em mar aberto e fechado. Também pode ser usada para oferecer proteção a navios em trânsito, áreas aquáticas e bases navais contra ataques inimigos em tempos de guerra. Outras missões do navio patrulha são busca e resgate, atendimento a vítimas e desastres, monitoramento ambiental e combate ao contrabando e à pirataria. O navio patrulha Sergei Kotov faz parte do projeto 22160 e mede 91 metros de comprimento, tem um deslocamento de cerca de 1.950 toneladas e são capazes de atingir velocidades de cerca de 22,5 nós ou 41,6 km por hora. O navio tem alcance de cruzeiro de 6 mil milhas náuticas em velocidades de patrulha e autonomia para 60 dias. Os navios da classe estão equipados com canhão naval AK-176MA-01 e sistemas de defesa aérea portáteis Eagle. 2 metralhadoras pesadas de 14,5 mm estão montadas no tabuleiro da ponte. Estão também equipados com um hangar telescópico e com vés de helicóptero, com capacidade para decolagem e pouso de helicóptero de resgate até do tipo KA-27PS de 12 toneladas. A embarcação é oferecida opcionalmente com o sistema de mísseis integrado Club N, bem como o sistema de defesa aérea STI-1, com 2 lançadores modulares 3S-90E. O patrulheiro Sergei Kotov foi lançado em 8 de maio de 2016 no estaleiro Saliv, na região de Kerch, posteriormente comissionado em 30 de julho de 2022, atribuído à Frota do Mar Negro. Já visitou a nossa loja Ara Militar? Venha conferir as novas estampas que chegaram na loja. Temos canecas, camisetas e botões, tudo por um preço justo e com uma qualidade incrível. Acesse umapenca.com/aramilitar. Recorde-se que no dia 14 de setembro, a Direção de Comunicações Estratégicas das Forças Armadas da Ucrânia informou que 2 navios patrulhas russos haviam sido danificados pelas forças de defesa ucranianas no Mar Negro. O ataque ocorreu na parte sudoeste do Mar Negro. No mesmo dia, o ministro da Transformação Digital da Ucrânia, Mikhailo Fedorov, publicou um vídeo de um drone marítimo aproximando-se de um navio inimigo não identificado. Segundo o ministro, foi o trabalho dos operadores da inteligência ucraniana.
Mesmo não atingindo seus alvos fisicamente, os pequenos barcos não tripulados da Ucrânia possuem ogivas explosivas concentradas, criadas exclusivamente para danificar embarcações, mesmo a grandes distâncias, quando destruídas pelos sistemas de defesa inimigos. A Ucrânia tem utilizado frequentemente drones marítimos na sua luta contra as forças de Putin. O país usou recentemente um drone marítimo experimental para atingir um navio de mísseis russo na costa da Crimeia ocupada. Sergei Kotov é o mais novo navio do tipo Vasily Bykov. Ambos os navios são, em teoria, carregadores de mísseis antinavio KH-35 e mísseis de cruzeiro Kalibr. Esses últimos são frequentemente utilizados pela Rússia para ataques contra a Ucrânia. Sabe-se que os navios do Projeto 2260 participaram ativamente do conflito. Por exemplo, Vasily Bykov participou no ataque à ilha Zimini em 24 de fevereiro de 2022, no primeiro dia da invasão russa da Ucrânia em 2022, juntamente com o cruzador de mísseis russo Moskva, que foi afundado no ano passado por um ataque do míssil Netuno da Ucrânia. Após o fracasso final da iniciativa de grãos do Mar Negro em meados de julho de 2023, a Rússia emitiu um ultimato a todos os navios que se dirigiam aos portos ucranianos do Mar Negro, que seriam destruídos. Foi então que, em 13 de agosto de 2023, o navio patrulha russo Vasily Bykov realizou uma inspeção forçada de um cargueiro civil turco, Sukru Okan, navegando com bandeira de Palau, quase na fronteira das águas territoriais da Turquia, a noroeste do Estreito de Bósforo. Desde então, a Ucrânia desenvolve recursos suficientes para iniciar sua vingança e neutralização dos ativos navais da Frota do Mar Negro, a responsável por diversas ofensivas dentro do amplo território ucraniano. Não perca nenhum vídeo aqui no Área Militar para se manter informado. Se inscreva e ative o sino de notificação. Essas análises e muito outras sobre geopolítica, defesa e tudo mais, você pode ter todos os dias em nosso grupo lá no Telegram. Deixamos um link fixado aqui nos comentários para você se inscrever.